O Pedro apanhou e ainda vai ser multado no Flamengo. Isso mesmo. O Flamengo resolveu punir o jogador Pedro por indisciplina. Recapitulando essa história, no último jogo do Flamengo, inclusive que o Flamengo venceu, Pedro se recusou a ir para o aquecimento. Né? Ele já tem aí, já está já tá num clima muito ruim entre o Pedro e a diretoria do Flamengo, entre o Sampaoli e também esse preparador físico que é o Pablo Fernandes. Por ter se recusado aí para o aquecimento, que foi considerado aí uma indisciplina, foi o que causou essa confusão. Quando chegou no vestiário, o, o preparador físico Pablo Fernandes foi falar com o Pedro, acabou dando três tapas na cara dele. Ele aí deu um empurrãozinho no Pablo Fernandes e acabou levando um soco. Nesse soco, cortou a boca do Pedro, que eu já até mostrei para vocês aqui a foto. Acabou que ele foi fazer um boleto de ocorrência. Os jogadores aí do Flamengo todos ficaram ao lado do Pedro e o preparador físico que agrediu o Pedro já foi demitido. Pois bem, o Flamengo... O Flamengo vai fazer uma reunião hoje com o Pedro e provavelmente vai aí punir ele por indisciplina. Essa punição deve ser uma multa, mas o Pedro vai seguir no Flamengo. O Pedro é reserva do Flamengo e já deve jogar no próximo jogo, já que o Gabigol não vai poder jogar.